Já tô ok, já tô pronto. Todo mundo tá pronto, gente? Sim. Todo mundo ok, né? Vamos comer fora hoje. Falou! Oi. Mentira, aquela que eu tô pensando. Chegou. Quê? Chegou os da eu ia deixar os que vocês estavam do ano Meu passado Deus, pra vocês, mas a gente então. Vai doar tanto o material de vocês quanto o estábulo de vocês. Não, agora não, agora não. Meu Deus, agora não. Pode abrir, pode abrir. Que pena. O meu é o novo. O dele é o novo. Mas o nosso tem caneta, o dele não tem. Cadê a caneta? Quer que eu abra pra você? Não, não, não. Por favor, deixa eu só abrir pra ele ver. Não, agora não. Deixa ela abrir, então. Deixa ela abrir. Tem caneta, não tem o deles. Hã? Não, deles não tem caneta. Não tem, meu amor. Gostou? Não, a caneta eu só peguei uma pra mim, uma pra Tec, da outra vez ele não tinha. Peguei uma pra mim. Deixa eu abrir, então. Ele era o líder, não, agora escolheu. Não. Foi. Pode abrir, não. Eu nunca tinha um deles. Todo mundo tá com seu tablet. Se eles quiserem desbloquear a canetinha, dá tempo também. Não, né? Quando eles desbloquear, aí eu compro. Não, agora não, depois vamos abrir todo mundo junto na segunda-feira. Tá. Viu? Tem que ver as cores. Veja só. Onde é que tem a cor? Olha a caixa de vocês. E olha a minha caixa. Mudou o quê? Mas é o mesmo efeito. Dá pra ver uma diferença enorme, né? Não deixa do seu iPad. É a mesma coisa. Sabe por que eu tô fazendo isso? A única coisa que deixa é você de CLD hoje. De novo, menos ponto de novo. Menos ponto. Menos ponto de novo. Três vezes. Quatro vezes. 200 e 100 pontos. Dá mais um. Dá mais um. 125. Dá mais um. Dá mais um. 150. Dá mais um. Dá mais um. Dá mais um. Dá mais um. 175. Dá mais um. Dá mais um. Aí, ó, tá dando um monte, né? Assim, é um monte. 200 pontos, né? Dá o dedo. 200. E aí? Sim, também tem um fuxico. Tá, mas e aí? Vai dar mais dedo a ela? Dou não, que eu não sou obrigada a dar foto aqui. Essas histórias que vocês viram agora, eu postei no de Kathleen, porque quando eu preciso do meu Instagram, eu logo. É eu, Kathleen e Camila. Nós temos os mesmos Instagram logados na mesma conta. Então, caso ela poste no meu, ou Kathleen poste no meu, ou eu poste no delas, é porque. Acontece, sem querer, acontece de apertar na notificação e a gente entra no Instagram uma das outras. Ai, eu postei tudo agora no meu. Ei, Kathleen, mulher! Não precisa fazer nada, ganhei 200 pontos de graça, ó. Dá mais um, vamos ganhar mais um. Não, não tem nada, não. Eu tenho um fuxico de 200 pontos pra mim, né? 200. Fala aí. Miguel tava assistindo série com o Alão. Sem ponto de casa, mas... Eita, moleque! E 200 pontos com eu tenho prova, sério? Não pode. Não pode, era só fazer... Cadê que vai assistir? De férias, cadê férias. Cadê uma videoaula de um conteúdo? Ah, ninguém assiste. Povo... Ah. Meu Deus. Sem ponto de cada. Ganhou, recuperou. Recuperou os 200. Não, não, mas vai precisar pagar o meu nome, viu? Você que é. Diz, é. Pois é. Tem, Miguel deu dedo. Nossa, gente. E Miguel deu dedo. Teu namorado hater. Eu só que ele é comigo também, né? Porque ele não tá certo, tá certo, tá certo, tá bom. Ei, Miguel deu dedo ontem. Ontem foi ontem, é o de hoje. Não, foi de depois de madrugada. Foi madrugada. Então tá. Bora sim, bora. E guarda os tablets. Vou guardar o meu. Eita, Miguel, pelo que eu tô vendo. Pelo que eu tô vendo, meu amor. Sei quem lá que era ontem. Pelo que eu tô vendo, se ela bonita continuar a líder ali, meu filho vai ficar em casa, viu, meu lindo? Problema não. Eita, guerra, tem problema não. Ai, a carinha de vítima, que é a Dítia. Problema não, se quiser eu fiz. Caralho, tá fechado. E eu tô bem. Ih, tá louco. Kathleen. É o Raim levar? Não. Pois pronto, então eu fico. É, já emprestou a cueca também, mas já aproveita e faz as cores, né? Já emprestou a cueca. Ah! Camila. Andinho trouxe uma, viu, Camila? Cadê? Eu quero usar, tô sem cueca por baixo. Camila! Eu quero usar, cadê? Não, vai não, vai, passa. Eu vou usar sim. Eu vou usar sim. Eu vou usar. Ih, não, sabe o que a Dinho usou ontem? A blusa de Miguel. Aham. E a cueca. E deixa eu apontar os erros hoje, que a Camila falou com um peixe de novo. Eita, tem que tirar a ponta então. Eu vou fazer o que o Euro mandar. O que o Euro achar que é certo, eu vou fazer. Justo, não se vê, não se envolva. Tem que ser justo. Pega a cueca ali, tem que ser não, limpa, tem que ser pega nova. Tem que ser coisa de quê? Como que manda aqui na casa, né? Euro não. Vai pegar a cueca, não. Passa, debanda todo mundo lá pra baixo. Pois é, então, se agora se quiser buscar a machada, entregar a machada, mas agora é hora de comer, tá, eu tô com fome, viu? Passa pois aí. É. Ei, cadê minha bolsa com a minha chave? Comer, não comeu nada. E outra coisa, negócio proibido foi de eu falar com o Andino, foi com o peixe, não. E se ele falar com o Kathleen, eu vou falar com o peixe de novo. Tô nem ali.
o nosso combinado? Morreu, meu filho, você descobriu. Eu descobri primeiro, não foi bem. E o último bonde aqui que ficou e não queria de jeito nenhum nos outros bondes. Eita senhor, meus grudes. Partiu, bora comer, encher o bolso. Cadê o bolso? Último almoço do líder, né? O líder escolheu. Graças a Deus! Eu não sei como é que ele não me escolheu pra descer na sua remessa. E meu açaí? Meu amor, foi muito açaí. Eu tô comendo a cara da pastora um monte. Chega, meu finish. Açaí. Seu último desejo é esse. O almoço quase janta com a cara. Ah, minha bumeranga, deixa aí, pegou meu óculos, me ama, viu? Você apossou do meu óculos, não foi? Vamos nesse carro hoje. Vai mais gente nesse. Líder, quem vai lá atrás? Lá atrás vai eu. Kathleen. Você não vai se retirar aí. Só por causa da fala dele que ela acabou de falar. Se coloca, eu já vou colocar. Problema. Pelo menos vai ser você que vai ser na liderança, né? Deixa eu ver lá atrás, vai. Esse povo quem é? Não. Então lá atrás vai ele, Kathleen e PX. É isso. Do nada. Vai, vocês três lá atrás. Quem vem na frente com você? Oh, meu Deus. Tony. Tentado. Tempo Marcos. Não, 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 não. Ah, vai pagar, não. Eita, como é? Eita, mano, outro carro, é passada. Fechou. Eita, quer tomar lá atrás de 5 milhões. Tu é babadeira, né? Tu é babadeira, né? Vai, Camila. Se ligue, viu, Camila? Se ligue, viu? Tá de... Pronto. É, tu vai ficar com dois. Pra o três logo, que eu já sei. Ô, Té, pelo amor de Deus. É a verdade. Mas, né, muito, já vai acabar. 7 horas da noite chega. 7 da noite ele sai do poder, não veja a hora. Meu Deus do céu. Todo mundo aqui na mesa. Eu vou anunciar pra vocês agora quem é o nosso novo líder, o nossa nova líder. Já? E os pontos eu mostro em casa. Mas ontem eu já tinha feito as contas. E pela soma, já tá a nova liderança tem 2.875 pontos, fora os adicionais que fez hoje. Então, a festa do líder hoje é sua. Está entre Dailane e Camila. Depois ganhar 1.100 pontos, quem não sabe quem ganhou, pelo amor de Deus. Começar a tremer, mulher. Todo mundo já sabe quem é. Falou, meu amor já é Camila. Que menina é esse? Chata, isso é essa? A nossa nova líder é você. É você. É você. É você. Próximo stories. Tô brincando, calma. Próxima líder é você, Camilinha. Eu vou fazer. Vai ter 3 opções que você vai ter que definir agora. Você tem 3 opções de poderes pra festa de hoje. Atenção aí, vocês, os pedidos, tá? Minha vontade é pra esse momento. Esse momento é seu. A primeira opção que nossa líder tem é de escolher apenas uma pessoa pra ir pra festa e as outras 3 pessoas que iriam pra festa com ela ser puxada na estaleca. Então você pode puxar só uma pessoa pra ir com você. E as 3 pessoas você vai puxando o rostinho e dizendo fulano vai e ciclano vai. Corre o risco de você ter pessoas que vá pra festa que você não queira que vá, se escolher essa opção. A outra opção é ela ir sozinha e todos vocês só chegarem depois de 2 da manhã. Tem a opção.
primeiro, segundo, terceiro lugar, todo mundo. E tem a última opção, que ela vai escolher quatro pessoas pra ir pra festa e ficar no Tá Com Tudo. E quatro pessoas pra ir pra festa e ficar no Tá Com Nada. O Tá Com Tudo, que nossa líder escolher quatro pessoas, vai pra festa, vai poder beber e comer tudo que tiver na festa. O Tá Com Nada tem que jantar aqui. Lá vai ter opções de comida, tá? Mas não vai poder comer na festa e só vai poder beber água. Dançar, beber água pra se hidratar. Não vai poder beber bebida alcoólica nem daqui da mesa até chegar na festa. E lembrando, e Tá Com Nada... É só água, sem Red Bull, sem refrigerante, sem nada. Sem água, né? Lembrando que o Tá Com Nada envolve também Red Bull e álcool durante a semana. Então quem tá no Tá Com Nada não pode beber álcool até a nova liderança, tá? Os que bebem, né? E os que bebem só Red Bull estão sem Red Bull a semana inteira. Antes dela escolher quem vai ou quem não vai pra festa, vamos fazer agora a sua escolha do quarto do líder. No quarto do líder já existe uma moradora, se chama Renatinha Cabulosa. Que ela está no salão, porque ela vai ver tudo o que acontece. Eu não tenho câmera lá no quarto ainda, mas a Renata ela não dorme. Você sabe que o sono dela é maneiro. Então o que aconteceu no outro dia, ela me conta. Quem você leva pro seu quarto do líder? Uma pessoa só. Miguel, você vai querer se resolver ou vai querer continuar nessas briguinhas ver a besta? Fala aí. Já, né? Hã? Eu já tava resolvida. Comigo você não tava não. Eu fiquei de abraçar. Vai se resolver? Já tô resolvida. Você vai se resolver? Vão se resolver? Vão se resolver. Então quem é? Miguel. Miguel, quarto líder. É muito amor. É uma raiva que é muito amor. Vamos lá, Camila. Escolha agora as quatro pessoas que vão pro Tá Com Nada. Também não poderia ser tão boa assim, né? Fui muito boa esses últimos dias. Miguel... Fique ciente que você não tá com nada. Não vai poder beber Red Bull na festa hoje. É obrigado pra ir pra festa? É. Tu não quer ir pra festa? É em casa. Na tua festa da tua parceira do líder? A tua namorada é líder, cara. Vai. Ele vai? Vai. Ah, porque se ele não fosse, já ia trocar a pessoa do quarto do líder. Dá Camila. Já ia trocar? Já. Pode trocar. E que se fosse o novo visitante do quarto do líder. Pois é, vai dormir comigo. Passada, chocada. É, deixa eu ver. Ai. Tá Com Nada, Miguel, Alan, Kathleen e Té. E o Tá Com Tudo, PX, Raira, Dayane pelo esforço e Daninha. Mesmo que eu gosto de você. Ai, pai! Moço, pega meu drink aí já, moço, que eu vou beber. Alguma coisa pra falar, Miguel? Nada. Alguma coisa pra falar, Camila? Paz e amor nessa festa de hoje. Eu perguntei se ele queria se resolver. Ele não falou nada. Na festa da tua namorada, que virou líder, tu não queria ir pra festa da tua namorada, que virou líder. Nem ter felicidade. Aí já não quer ir pra festa? Não tive felicidade. Qual foi sua felicidade aí, sua energia? Tá conspirando na mesa. Enfim. Vamos jantar em paz? Eu tô, não tô com tudo, eu vou beber. Mais um desejo seu? Posso trocar o lugar da mesa? Pode, ela pediu pra trocar o lugar da mesa, pode. Deixa eu ir pra cá. Camila. Que é isso, Camila? Eu quero levar pra... Só quero na situação. Para essas birras. Vamos parar. Você chegou na mão, você não fala de ninguém. O namoro dessa, filha? Tá tenso como aqui, viu? Meu Senhor. Pelo menos teve duas pessoas que eu vi que ficou feliz, né? Pela minha liderança. Quer que eu fale, então? Ah. Meus amigos, né? Quem? Andinho e PX. Vi não, vi deles. Sorriso. Contagiou, vem aqui, ó. E meu namorado, que é meu próprio namorado, que é meu namorado. Ficou feliz? Fiquei, e meu lugar e a liderança é minha, vai pra lá. Fica do lado dele, sai daqui. Obrigada. É, a liderança dela é ela que manda lá no carro. Aí tu fala pra quieto ali pro lado de Miguel. Sim. Se eu quiser ficar em pé, ela manda na mesa, manda de mim. Eita! Atenção, esse casal tem. Casal tinha o ó. Gente, é o ó.
Deus. É, mas que é isso, gente? Mas gente, você precisa vir, já é. Você quer vir com o Miguel. Oxe, pra que é isso? Não, porque tá com nada. Cada vez mais pior. É o quê? Porque ele tá com nada. Tá passado. É que a gente tá em pé também, menina. Gente, vamos parar essa. Deixa eu acalmar esse povo aqui, gente. Deixa eu botar a distância boa ali nas cadeiras, pra todo mundo comer sentado. Vai, quer jogar na ponta. Ah, meu amor, senta. Meu filho, a gente já sabe que meu filho não quer sentar. Senta lá, comer em paz. Quando chegar em casa, vocês conversam. Pronto, gente. Faz amor. 1 metro de distância aí, pronto. Olha que mesa linda e incrível. Pronto. Pronto. Eu te amo. As pizzas chegam deles. Não, presta atenção, gente. Ó. Para aí, Roche. Gente, quem pediu pizza, pediu. Que pizza linda é essa? Não pedi nada, mas... Gente, uma por uma. Peraí, depois. Vamos devagar assim, não? Que é que na ação é? O povo vai ficar sem comer, rapaz. Deixa eu ver, teu prato. Aqui pra você, Italo. Briga, calabresa eu gosto não. Deixa eu provar, porque você, né? Pra ver se é boa. Olha pra bom na porra de peixe, ó. Tem fabulosa aí? Fabulosa. É bom. Não, melhor. Calabresa, hein? Não, tá bom. Eu odeio a calabresa, né? Ah, é a melhor, isso. Eita! Eita, chegou. Dei escova no cabelo? Ela disse que hoje podia só... Mas foi só secou, só que secador. Isso não pode ser. Ah, foi sozinha! Tu é teimosa, né? Como é? Porque eu não tipo fazer penteado, não. Eu vou fazer o quê? Mas tu mandou escovar de novo. Ela escovou. Ela não escovou, não. Ela só secou. Foi? Ai, vai, puxa uma cadeira e senta aí. Senta aqui, Renata. Ai, chegou. Ai. Eu sou a nova linda, eu ganhei! Mentira, caramba! Quem você convidasse para ir pro quarto, a pessoa não aceitava e recusava, já ia automaticamente. Então ela me chamou primeiro e ela não pode trocar. E também ela não pode, nada que ela falar tipo, de contra mim vai afetar mim, porque eu tô no mesmo quarto que ela. Essa era a regra. Eita, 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 lembrou da regra, eita, da babadeira. Eu tô me mudar de lugar, porque eu sou do quarto do Ninho. Então eu vou ficar ali. Eita, ele lembrou. É, realmente eu falei, hein? E falei até quando foi com o Daninha, que quando ele tava mexendo com você, eu disse que mesmo que ele quisesse, ele não conseguia tirar você do quarto, porque quando fala o primeiro nome pra ir pro quarto... É. Tem a regra também, que não pode prejudicar o quarto do líder. Não tem como, então também eu vou poder tomar rede de coco, a água, senão eu vou beber tudo bem. Então eu vou poder comer tudo lá, porque a gente vai ver se tá bem. Vai pra... Como é que ele lembrou isso? É, então mais... aqui na melhor foto, hein, lá, mas porque eu tô cantando isso com o Daniá. Mas não é obrigado a ser no mesmo quarto? É. Não, né? É. Não, então. É. Não. Não, não. Meu amor, vocês não se querem mais, não. Terminar é namoro? Termina. Ah. Oxi. Quer terminar o namoro, meu lindo? Tá com esse negócio. Porque hoje minha mãe acordou. Ah. Eu fui lá no abraço dela, sabe o que foi? Eu vi ela. Puxando. Quer que eu diga minha raiva qual foi? Quer que eu diga minha raiva qual foi? Porque primeiro. Terminar, peraí. Vou terminar. Eu vi ela puxando a foto com algum dos meninos falando sobre a camisa. Essa camisa já rodou aqui pra todo mundo. Foi Andinho, foi não sei quem, não sei quem. Foi com o Benito. Eu posso falar agora? Posso falar? Meu momento, agora você fica calado. Primeiramente, Miguel estava dormindo, Ketlin foi olhar, falou com ele, ele pegou e falou com ela. Aí também deu motivo de eu falar com o Peixinho, assim que o Peixinho tá parado. Oi, então, fui te incomodar, Peixinho, ontem ele tava proibindo Ketlin e Miguel ontem, de novo, proibindo. Não, porque Miguel não, né? Disse que já ia falar normal com ela. Ah, foi. Na casa, que ele tava proibido de falar com o Andinho, falou com o Andinho. Que casa? No final, o negócio da Cleta, e ela é proibida. Então já é negócio infantil. Né? O quê? Que negócio da casa? Sua vez falou direto, foi indiretamente. Não, foi indiretamente, não foi falando direto. Meu amor, você vai querer me ofuscar, mas você não. Camila, encerrou o assunto. Miguel tá no Tá Com Tudo. E agora você tem que tirar alguém do Tá Com Nada, do Tá Com Tudo e botar alguém no Tá Com Nada. Não tá com tudo ainda, né? Ela vai dizer agora. Se você tá ou não tá no Tá Com Nada. Você vai tirar a Raira do Tá Com Tudo. Vai tirar a Dailane do Tá Com Tudo. Vai tirar a Daninha do Tá Com Tudo ou o PX do Tá Com Tudo, porque Miguel agora entrou no Tá Com Tudo e alguém tem que ir pro Tá Com Nada.
Dá uma paguinha pra outra pessoa entrar? Posso, não. Então, por favor. Decida, líder. Camila. Líder. Decida. Por favor. Não, então. Não pode. São quatro, não tá com tudo, não, e quatro, não tá com nada. Você tem 3 segundos. 3. Não, 2. Não. 1. Quem sai? Então, não tem como, então. Não, então. Rafa só dizia. Quem? Tirava quem? Eu tirava a Dani. E aí, Camila? Todo mundo bebe, os quatro que você escolheu. Vamos, Camila? Já tá calada, meu Deus do céu. Não, todos que ela escolheu antigo, sem ser você. Todos bebem. Mas ele, se ele quiser, pode ficar, não tá com nada? Não. Não, porque ele bebe. Sim, claro que não. Ele bebe Red Bull, bebe refrigerante, vai comer as comidas. Ah, lógico, né? Camila? Raio. Eu gosto muito de você. Você vai estar em todas as cores dos carros comigo, mas eu não vou tirar PX. Tu tá com tudo. Vou continuar meu posicionamento. Raira saiu do tá com tudo e vai pro tá com nada. Da minha dose que está emocionando. Tia Dó. Tia Dó. Tá com tudo. Quando ela quer pirraçar, é babado, viu? Babado, tá. Quando ela quer pirraçar. Fiquei nervoso no Guaraná. Eita, como bebe Guaraná. Agora depois tu não pode ficar assustada quando ele começar a mexer com tudo. Eu não vou dizer nada, não. Quero ver depois. Essa Heineken é dela. A mais forte. Deixa eu mostrar aqui. Falei, não, moça. Vai dar certo. Olha aí, ó. Não é dessa que tu queria? É, dessa daí mesmo. Eu só tomo 10. Forte que são. Sim, aliás, comprou minhas cervejas que eu vou beber dela hoje, viu? Oxi. É sério. É refrigerante um pouquinho, minha linda. Pijé, porra de refrigerante. É o quê? Não venha não, meu amor, viu? Chegou, linda do salão da Ciacha, bota aí a cerveja dela. Oh, amor, só duas aqui, viu? Duas nada, quero beber todas hoje. Eita, comemorar a vitória da sua irmã, né? Calma, tá, aguentei. É a líder, né? Ah, então, ela tava dizendo o tempo todo que eu ia ganhar. Ai, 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 eu disse a senhora que os bestalhados não ganham, mas a besta ganha, né? A senhora tá muito na frente e eu tô começando a dar asa demais indo pra salão. Chega toda snob, bicha. Que é isso? Eu cheguei agora arrumada, elegante, só quer me estressar, é? Oxi! Mas falei baixinho, amor. Pelo amor de Deus, eu sou uma mironária, não posso ser assim estressada, não. Ah, gente. Desculpa. Ah. Todo mundo pra ela. Ah. Ah! Gente, ela é uma mironária, ela tem que pagar as dívidas da gente, tô certa, não. Tá certa! Eu tô mentindo. Tá não! Ela falou que não tá não. Que tu não tá mentindo. Ai, tá vendo? Tô falando certo.